E beleza pessoal, Candra que sejam bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez, galera, eu estou aqui no Sabotador para jogar uma partida de sabotagem no servidor do José. E dessa vez, galera, eu estou aqui. É. Não sei. Estou aqui no servidor e vou jogar uma partida aqui. E é nóis. Beleza. Vai começar aqui a partida que eu não vi o nome do mapa, como sempre que eu sou irresponsável. E eu não vou investir pra lá, não. Eu vou investir pra. Ai dá nem tempo de mim. Me... É, é. Beleza. Ah, p... Ótimo. Peguei flecha. Ótimo. Ih, rapaz. Pega, pega, pega! Ah, já já dá pra ser um sabotador, mas... Não, não vou ser sabotador não. Beleza, eu sou inocente. E... Que só cabuloso é esse, maluco? ah Epa, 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 epa. O detetive tá batendo nela. Eu vou bater. O detetive tá batendo. Eu vou bater. Lucas, tá marcado, tá marcado, parceiro. Qualquer coisa, se tiver pouca gente, se tiver esse Lucas, eu vou matar ele. Eu, mas eu só. Ah, pior que não é. O detetive vai. Ih, rapaz. O detetive vai e começa a bater no cara. E o cara é inocente, aí fica difícil, malandro. Na moral. Deixa eu ver, como eu sou inocente... Eu vou ficar... Aqui atrás desse cara aqui que ele vai me proteger. Só que não. <laughs> ah, eita, tô, tô mestruado. Ih, rapaz. Ih, na moral. Ah, eita. Ah! Sou inocente. Cadê, ó. O detetive... Jeremy está testando você agora. Ah, Jeremy acha que isso é inocente, né? Hum. Parece que alguém é inocente aqui na parada. Uhum, suqui. Ai. você. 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 Ih, rapaz. Ah! Quem foi que morreu? Hã? Ah? Quem é esse? Ah, não diz o nome. Bom, esse aqui. Ah! Não! Ah malandro, esse Jabonikzac aqui é, é o... Eita, tá to, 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 todo mundo se batendo, eita! Então o FC não, eu tenho que gravar aéreamente aqui, eita! Eee, caiu na... E, caiu na lava! Ô oh, miserável, correu! Cadê aqui, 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 aqui? Cadê o detetive? O detetive já morreu e, e vai cair. Caiu, caiu, vai. Aqui embaixo! Derruba ele! Vai, Lucas! Morreu, fraco! O cara tava aqui, embaixo. É, É, botou o TNT! Quem é? Rafael Gomes. BR. Rafael Gomes é. tá atacando o TNT! Mata ele, Deu sua vida! Vai! Matou. Cadê, cadê, cadê? Cadê ele? <laughs> Eita chacina doido Cadê os cara? Ei doido Cadê os cara? Só tem mais Quem era o sabotador? Ah o sabotador ganhou Então vamos pra próxima partida Aqui uma dica de mapa Quando vou... Aqui no canto direito Aqui onde tem os seus minicons Vai aparecer os mapas que é para votar se aparecer esse floresta, vote, Principalmente se eu estiver na sala. Valeu, Mano! Essa música é muito boa. Toca aí, DJ. Toca aí, na moral, na moral. Chega aqui. Não, o José tem que deixar essa música infinita, maluco. Vai, toca! Esse mapa é o meu mapa de sabotador, maluco. Aí, na moral, eu tenho que ser sabotado aqui, véi. Não, já duas vezes que eu sou inocente, na, na moral. Pelo menos. Pelo menos nesse mapa. <laughs> Só que. Quando nasce aqui. Nesse lado é difícil de ir pra lá. Mas veio aqui nessa floresta, doido. É. Yeah, sabotado! É... Não, agora. Pera aí. Ó, oh, não. Eu duvido. Ih, já dá. Já dá. Se eu quisesse. Ih! <laughs> nem o inocente quer não. Vim aqui na floresta. Pegar alguns baús. Só tem 10 negros. O broto aqui nessa floresta, doido. Na moral. Ih, já tá. Ah, sério. Os inocentes já tá tudo morrendo, maluco. Deu nem. deu nem pra brincar. Não vou nem pegar os baús, tá? Eu vou. Vou matar. Aqui tem muito baú, doido. Só quero que esses aqui. Esse aqui. Hum. Esse aqui. É. Hum. Não, não, não queria um arco, não. E nem muito menos flecha. Ah. Hum. Tá, mas já tá. No finalzinho. E um, um sabotador morreu. sai já tô com o calço dessa floresta toda fechada que eu não consigo me mexer. Como é que eu saio daqui? Vai, sai! <laughs> Ai. Maluco! Ar livre, ar livre. Terra terra vista. Só tem eu e mais dois. Eu e mais dois. Sabotador, maluco. E tá cabuloso, porque, tipo. Uh, tá todo mundo ali, ó. Certo. Eu não. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Tem um maluco lá em cima. Corre. Você. Você. Não! Ah não, não, não! Não, você não vai correr não! Você não vai correr não! Lagou! Ah, misericórdia! Não! Não! Corre aqui! Não, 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 vai pra lá! Ah, lagou! Não! <laughs> Ai eu vou chorar! Não, velho! O cara não se acerta! Você já tá com dois de vida, tem que morrer! Ih, lagou Ah, não vou acertar daqui. Tá travando. Ah, só tem quatro inocentes. Eu vou com tudo, maluco. Que viagem, que viagem. Ih, maluco, já botou TNT ali um. Um sabotador. Ih, tem alguém testando? Ih, morreu. Falta três, falta três. Vamos lá. Vamos lá, que os inocentes tá perdidos ainda. Quase que eu matei um maluco, parceiro. Tem que ficar. Qualquer movimentação brusca, eu já... já tá aqui! Ah não, aqui é um sabotador. Eu vamos subir aqui um Monte Chiller. Matei dois sábio. Então você perdeu o karma. E minicóins. <laughs> tá enganado. Cadê? Maluco se você... Se você é matado. Cadê os cara? Vou. Rapaz, deixa eu ver aqui. 20 minicões. Eu vou comprar. É. Me aguardo, inocente. Quem é que tá aqui? Você é. Ninguém. Agora, beleza, vou jogar essa calça aqui. Comprei aqui uma bússola, que no caso é um rastreador ha! Matei, malandro! <laughs> Falta dois, eu tô com dois corações de vida, quase que morro! Pera aí Ah, não tem como ficar Pera aí, vamos, vamos me equipar aqui Deixa eu ver, agilidade eu vou comprar e é nóis. Deixa eu ver aqui, eu vou comprar. Ih, só falta um, malandro. Vamos atrás, vamos atrás. Tá pra lá, tá pra lá dentro da floresta. Vamos lá. Ah, eu queria ter alguma poçãozinha de, sei lá, de regeneração. E tal e tals. Agora vamos lá, vamos ganhar. Tem três contra um, malandro. Na moral, quase que eu morro doido. Eita! Achei! Vem aqui! Tá quanto de vida? Cadê o cara? Não, não, não entendi não Cara Viu, o cara usou uma pérola doenda Beleza, mas tipo pra Marta Ali Achei você Ah não Mata ah! <laughs> é, Eu sou sabotador <laughs> <laughs> ah, eu, sou, eu sou o cara doido, eu sou o sniper, maluco! Eu sou sniper! Eu sou salutado, vou matar você inocente! Beleza galera, vai começar aqui mais uma partida! E essa vai ser a última, beleza? Então 2, 1 um, e... Velho, eu ainda não sei como eu como eu dei aquele tiro de, de, de flecha, velho! Ainda tô. Ainda não caiu a ficha, malandro. A única coisa que caiu foi que eu não peguei baú. Agora eu peguei a. Ah, quatro. Foi quantas partidas que eu joguei? Deixa eu ver. Três. Inocente. Não. Fui, eu fui duas vezes inocente. Uma sabotador que foi a última. E essa. É. Beleza, já tô aqui com a espada de pedra. Vou pegar o baú aqui. Essa água fresca é boa porque você não fica sangrando Ih! Sério? Não, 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 não! Não, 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 não! Não, não, não! Foi o Wolfão que me matou, foi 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 Random Kill Gravado aqui, denúncia Denúncia ao vivo! Nossa, tá vendo que eu peguei Random Kill Random Kill, Wofão Vocês viram, eu era inocente eu nem, nem ameacei ele, passei direto, ele já veio me matando. Random kill aqui, denuncia sabotador.com. Essa é, aqui é pra todo mundo aqui ajudar a denunciar, porque random kill é complicado. Que ó, vem aqui jogar de boa, fazer o vídeo, aí o cara fez o que? Atrapalhou tudo, principalmente esse cara que veio com som aqui agora, ó, que passou de cá. Mas beleza, então. Essa aqui não foi uma partida tão boa, né? Por causa de um random Que eu vou tomar as leve da providência. Você pode me, me aguardar aqui, golfão. É, não vou ficando por aqui. Se você gostou, dá like, se inscreve no canal pra ajudar a do vídeo e do canal. Se você não conhece o servidor, vou deixar aí tudo na descrição, beleza? E até o próximo vídeo. Valeu, falou!